Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Pedro Zanoni mais uma vez para resolver e eliminar aí mais uma questão da OAB. Hoje aqui nós vamos gravar com algum barulhinho, alguns barulhos de fundo aí, porque não tem onde deixar aqui a minha cadelinha, a área, a pitbull miudinha de 25 quilos. Então talvez ela trombe na mesa, ela morda alguma coisa, e se ela decidir dormir, ela vai roncar. Então, peço desculpa para vocês aí, mas acho que não vai atrapalhar, não, tá bom? Bem, vamos ao que interessa, tá? Uma questãozinha filha da mãe aqui da OAB que traz algumas pegadinhas, é infernal. FCC gosta de encher o nosso saco com essas questões. Mas assim, é uma questão que não tá num grau de dificuldade absurdo, basta ter conhecimento da lei. Tá, do Código Penal e também da Lei de Organização Criminosa, tema, né, recorrente dentro do exame da ordem. Então, é recomendável que estudem esse tema, né, principalmente as organizações criminosas, a diferença entre organização criminosa e associação criminosa. Isso cai muito nos exames da ordem. E hoje nós vamos trazer aqui, sem aprofundar muito, porém, explicando para vocês aí qual é a diferença entre esses dois tipos penais, né? Tá bom? Vamos lá, vamos ao que interessa. Questão lá do exame da ordem de 2020, o exame 31, tá? 31º exame da ordem. Caio, funcionário público, Antônio, empresário, Ricardo, comerciante e Vitor, adolescente, de forma recorrente, se reúnem de maneira estruturalmente ordenada e com clara divisão de tarefas. Inclusive Antônio, figurando como líder, com o objetivo de organizarem a prática de diversos delitos de falsidade ideológica de documento particular. Artigo 299 do Código Penal, pena de 1 a 3 anos de reclusão e multa. Apesar de o objetivo ser a falsificação de documentos particulares, Caio utilizava-se da sua função pública para obter informações a serem inseridas de forma falsa na documentação. Descobertos os fatos, Caio, Ricardo e Antônio foram denunciados, devidamente processados e condenados como incursos nas sanções do artigo 2º da Lei nº 12.850 de 2013, constituir organização criminosa, sendo reconhecidas as causas de aumento em razão do envolvimento de funcionário público e em razão do envolvimento de adolescente. A Antônio foi ainda agravada a pena diante da posição de liderança. Constituído nos autos apenas para a defesa dos interesses de Antônio, o advogado, em sede de recurso, sob o ponto de vista técnico, de acordo com as previsões legais, deverá requerer. Pessoal, bem, primeira coisa que nós precisamos ver nessa questão aqui, que é mundice dessa questão aqui, que gosta, que vem para trazer uma dúvida, colocar uma pulga atrás da orelha aqui na nossa cabeça, tá? O enunciado ele traz que o Antônio é líder de uma turminha aí que estava cometendo alguns crimes de falsificação, de falsidade ideológica, falsificando alguns documentos particulares, tá? Primeiro que vocês podem ver aqui que o enunciado da questão, ela traz a descrição aqui do todo o intercrimes aqui, forma recorrente, eles se reuniam de forma recorrente, mantinham de maneira estruturada e ordenada a divisão, o que cada um fazia, ó, o Caio vai fazer uma coisa, o Antônio vai fazer outro, o Ricardo outra e o Vitor outra. Então eles tinham essa organização, essa coordenação dentro da organização deles, tá? E quem era o cabeça, quem era o chefe dessa turminha do barulho aí, era o Antônio, o cliente nosso aqui. Além disso, que eles se reuniam aí para poder praticar esse crime que tinha pena, e isso é muito importante. Aí tá a pegadinha e onde nós vamos ter que prestar muita atenção e para poder responder essa questão e saber qual é a resposta correta, tá? Aqui, nesse caso, a pena vai de 1 a 3 anos, tá? Então, ele traz todos os requisitos ali para a organização criminosa, exceto um dos requisitos. E é isso que vai diferenciar a organização criminosa da associação criminosa, tá? Antes da gente partir aqui para aprofundar um pouco mais e entrar dentro das alternativas, tem essa observação importante, tá? Nós temos que analisar e saber que inferno que é organização criminosa. O que que é
organização criminosa. Associação de quatro pessoas ou mais. Então, quatro pessoas para cima que se organizarem de forma estruturada e ordenada, tiver dentro dessa organização uma divisão bem delimitada de tarefas. Ó, fulano vai fazer isso, Beltrano vai fazer aquilo, ciclano aquilo. Tá dividido as tarefas para obter qualquer tipo de vantagem mediante a prática de infração penal cujas penas máximas sejam superiores a 4 anos. Então vocês perceberam aqui onde que está, né? O absurdo ali da condenação do nosso cliente Antônio. O juizão ali, na hora de pesar a caneta, e o MP também, na hora de denunciar, pouco se preocupou em analisar corretamente qualquer tipo penal aqui, né? Porque o tipo penal da organização criminosa está falando que tem todos esses requisitos. E o último fala que a infração penal que esse grupo se reúne para cometer tem que ser um tipo penal apenado com uma pena máxima superior a 4 anos. E no delito que eles cometiam aqui, que era falsidade ideológica de documento particular, a pena máxima não ultrapassa 3 anos. Então, em hipótese alguma, eles poderiam ser acusados aqui de organização criminosa, ok? Então, esse é o principal motivo, tá? Vamos às alternativas. É óbvio, né, que a resposta correta aqui é a alternativa A, que nós vamos ter que pedir a desclassificação para o crime de associação criminosa previsto no Código Penal, o antigo quadrilha bando, lá do artigo 288 do Código Penal. Por que que essa alternativa está correta? É necessário pedir a desclassificação do delito de organização criminosa para associação criminosa, porque embora eles sejam parecidos, tem alguns requisitos que são diferentes, tá? O primeiro requisito, e vamos lá ver lá no Código Penal, qual que é o requisito, quais são os requisitos, né? Do artigo 288, que é da associação criminosa. Associarem-se 3 pessoas ou mais para o fim específico de cometer crimes, ponto. Reclusão de 1 a 3 anos. Esse é o tipo penal do 288. Então, se não tiver lá nos crimes, a pena não for maior que 4 anos, for menos de 4 pessoas que se reunirem para cometer crimes, nós vamos para associação criminosa. É um outro tipo penal, com uma pena inferior à prevista no artigo 1º, parágrafo 1º da lei 12.850. Tá? Então, nesse caso específico, a diferença principal aqui está justamente no que prevê que o enunciado, que já tem na previsão do enunciado, que o 299 do CP, que é a falsidade ideológica, ela está prevendo que a pena, ela traz, né, na verdade, no artigo aí 299, que a pena prevista para o crime que eles se reuniam para cometer é inferior a 3, é no máximo 3 anos a pena máxima. Então já se exclui o tipo penal de organização criminosa, porém, não tem nada que dê para absolver. Tem que ser feito o pedido aí de desclassificação para associação criminosa, beleza? Como eu disse, essa porcaria dessa FCC vem com essas questões aí que só para tirar a gente do sério, para tentar enganar e por uma besteira, às vezes por desconhecimento, deixar de ler ali a lei seca, o que é muito importante. Façam isso, gente. É importante a gente ler a lei seca para que não deixe passar batido uma questão tão simples como essa, tá? Peraí, a área decidiu lamber meu pé aqui. Boa, nega. Nossa. Figura. Bem, vamos para a alternativa B. A alternativa B, afastamento da causa de aumento em razão do envolvimento de adolescente diante da ausência de previsão legal. Gente, não dá. Mais uma vez, errar essa questão, assinalando essa alternativa como opção correta, é por puro desconhecimento da lei seca. E não façam isso, pelo amor de Deus. Os nossos alunos, eu tenho certeza que vocês estão aí se preparando, estão correndo forte para poder tirar a carteira da OAB de vocês. Tenho certeza que vocês estão estudando. Então, puta merda, não vai errar uma questão dessa, tá? Não me assinalem uma alternativa dessa como correta, porque tá lá no texto legal. Aqui, ó, a observação. Embora a alternativa cite que não tem previsão legal, o artigo 288, parágrafo único do CP, e o artigo 2º, parágrafo 4º, inciso 1, da lei 12.850 de 2013,
prevê expressamente que a pena deve ser aumentada caso tenha participação de adolescente. Então, aqui, lei seca, pura, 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 pura. Tá? As duas alternativas até agora, lei seca pura. E vocês vão ver que as próximas também, pura lei seca. Não tem doutrina, não tem jurisprudência, não tem nada. Lei seca, seca. Tá? Não é teoria, não é nada. É lei seca. Tá ali no Código Penal e na legislação extravagante, na lei esparsa ali. Tá? Então, prestem muita atenção, pelo amor de Deus. Vamos para a próxima alternativa aqui. C. Afastamento da causa de aumento da pena em razão da presença de funcionário público, tendo em vista que Antônio não é funcionário público e nem equiparado, devendo a majorante ser restrita a Caio. Não, essa alternativa está incorreta, tá? Porque, mais uma vez, existe previsão legal expressa, tá? Principalmente na Lei 2850 de 2013, onde ela prevê expressamente que se houver um dos integrantes for funcionário público e utilizar da função para poder trazer benefício para a quadrilha, para a organização criminosa, a pena vai ser aumentada de um sexto a dois terços. Então, assim, de novo, repito, lei seca. Bora estudar lei seca. É essencial, tá, gente? É essencial o estudo de lei seca. Ah, mas é importante ler ali uma doutrina, ler súmula. Tá antenado aí com jurisprudência? É muito importante. É importante assistir as nossas aulas aqui, resolver questões? É muito importante. Mas é extremamente importante que vocês se atentem à lei seca, tá? A lei seca para tudo no nosso universo, ela é extremamente importante e é o primeiro passo. A gente tem que começar por ela. Comece por ela, leiam a lei seca para depois vocês partirem para o resto. Leia a lei seca, depois eu vou procurar um vídeo para assistir, depois eu vou ler uma doutrina, eu vou assistir uma aula. Eu vou ouvir uma aula, vou fazer qualquer outra coisa, mas comecem pela lei seca. É extremamente importante, tá? Que depois você quer, meu Deus do céu, eu não li a lei seca, por que que eu não li? Ó, essa lei de 2850, ela é uma lei extremamente curta, 27 artigos, pouca coisa. Isso daqui, uma horinha sentada e bem estudada ali, você já pega todos os macetes dela ali, já consegue, uma horinha estudando, lendo toda essa lei seca, pegando uma aula importante, resolvendo questões, com uma hora e meia, você já aprendeu tudo que tem que aprender dessa lei de organização criminosa. Para chegar na hora do exame da ordem, que tem uma incidência muito grande, o tema de organização criminosa e de associação criminosa, tem essa incidência, tá? Cai com frequência. Nas últimas provas da OAB aí, se eu não me engano, caiu umas três ou quatro. Das últimas sete, oito provas, caiu umas três ou quatro vezes essa questão. Questões sobre esse tema, né? Então é importante, é muito importante que vocês comecem estudando pela lei seca para depois partir para os outros meios, para os outros materiais para vocês estudarem, tá? Agora vamos aqui para a última alternativa, que também está incorreta, tá? O afastamento da agravante pelo fato de Antônio ser o comandante da organização criminosa, uma vez que tal incremento de pena não está previsto na Lei 2850 de 2013. Gente, tá bem claro, principalmente até o próprio texto da questão ressalta um pouco ali que ele é o cabeça da que ele é o mandante, que ele é o chefe da organização criminosa. Então, volto a repetir, lei seca, o artigo 2º, parágrafo 3º da Lei 2850 de 2013 prevê a causa de aumento da pena para quem exerce o comando da organização criminosa. Por isso, no caso do nosso querido Tunico, Tuniquinho, Antônio, se ele fosse condenado por chefiar a organização criminosa, teria sua pena aumentada, tá? Então, aqui, nesse caso, não há possibilidade de fazer esse tipo de pedido que está previsto na alternativa D. Justamente porque tem previsão legal. Então, essa alternativa aqui, se você estava em dúvida, bastava você ler com um pouco de atenção a alternativa D, C e B, essas três alternativas, que você ia por exclusão e chegaria à alternativa A, tá? Ah, mas eu não lembro o que que tem lá no Código Penal. Tá, mas a lei, como eu disse, a lei de organização criminosa, que é curta, e se você tivesse estudado, como eu disse, perdido uma hora ali, perdido não, porque a gente
Perder, a gente nunca perde tempo estudando. Isso daí eu ouvi uma vez de um professor que até me dando uma bronca na época de faculdade, fiquei até meio torto depois da bronca que ele me deu. A gente nunca perde tempo estudando, e é verdade, tá? É, aqui, você não vai perder tempo estudando, você vai gastar o tempo ali, você vai se programar e estudar. 1 hora e meia, 2 horas ali de essa lei. Pegou para estudar a lei de organizações criminosas, como eu disse, leia a lei seca, releia a lei seca. Grifa o que você entender que é mais importante, assiste uma aula, vem aqui para as nossas aulas, assiste aqui, tá? Tem muito conteúdo interessante no Desenhando Direito sobre o tema, os mais diversos temas a gente trata aqui no Desenhando Direito. Se você continuar com dúvida, vai lá, pega a questão, vai resolver a questão, que vai te ajudar muito a resolver a questão. Resolve as questões. Se você tivesse mínimo conhecimento da lei 12.850/2013, você pode ver aqui. Quais foram os artigos que a gente mais usou? Artigo 1º e artigo 2º dessa lei. Então você não precisa ter o um conhecimento extenso, é o conhecimento dos principais pontos que você vai adquirir. Ah, mas como é que eu vou saber? Ah, professor, como é que eu sei quais são os principais pontos? Os principais pontos você vai aprender aqueles que mais, são aqueles que mais incidem. E como você vai saber os que mais incidem? Acompanhando as nossas aulas e resolvendo questões. É automático, você vai criar memória. Pô, aquela questão ali eu já resolvi, eu já vi uma alternativa parecida, já vi uma questão parecida com essa. E aí você vai lembrando que artigo 1º e artigo 2º são os que mais incidem nessa lei. E aí você sabendo eles, você já elimina essas três alternativas. E aí você não precisa lembrar de todo o código penal. Você só vai falar, pô, se aquelas três estão erradas, obviamente que a alternativa A está correta, tá? Embora o artigo 288 seja extremamente importante de saber, porque direto ele cai. Ele aparece, né, em outras questões, inclusive de segunda fase, acumulado com outros artigos, porque acaba sendo comum essas associações criminosas, ou às vezes as organizações que têm, como no caso aqui, desclassificar, né, um pedido subsidiário para desclassificar para a organização criminosa. Então é muito importante que vocês façam isso. Eu fico muito feliz de poder ajudar vocês, de ter participado, de poder ter a chance aí de dar mais essa aula para vocês. Com certeza continuarei comparecendo aqui para dar aula para vocês uma vez por semana. Me coloco à disposição mais uma vez. Se tiverem dúvidas, podem mandar aí no, no, nas, nos comentários abaixo dos vídeos, abaixo do vídeo, que eu terei prazer em responder. Assim, sempre dentro do possível, eu responderei. Ok? Um abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e até a próxima aula.